E aí, você sabe como escolher o cartão de memória certo para a sua máquina fotográfica? Não se preocupe, nesse vídeo nós vamos falar sobre os diversos tipos e usos desse equipamento fundamental para o resultado nas gravações de vídeos e também nas suas fotografias. Mas antes, saiba que você está no canal VDS, que é a sigla de Viver de Stock Fotografia. Eu sou Joa Souza, sou fotógrafo, eu produzo fotos e vídeos para serem vendidos em diversas agências. Se esse assunto lhe interessa, então se inscreve nesse canal e ative o sininho das notificações, que é para acompanhar nossas dicas para quem deseja, assim como eu, viver de venda de imagens pela internet. E já de cara vou deixar meu e-book gratuito com endereço de 50 agências para você começar a ganhar dinheiro disponibilizando suas fotos e vídeos para serem vendidas para clientes de todo o planeta. O link na descrição. Se você não sabe como fazer isso, assista meu treinamento que ensina tudo direitinho. Link na descrição e por esse QR Code que aparece aí na tela. E agora vamos ao nosso assunto, que é sobre cartão de memória. Esse dispositivo de armazenamento de dados com memória flash é o tipo de memória que pode ser gravado e desgravado diversas vezes. E a principal característica da memória flash é ser volátil, ou seja, mesmo se não tiver energia, as informações são registradas e são salvas. Mas saiba que além das máquinas fotográficas e filmadoras, vários outros equipamentos usam cartão de memória, como videogames, telefones, celulares, até mesmo urna de votação eletrônica usa cartão de memória. Por conta dessa diversidade de equipamentos que usa esse dispositivo, é natural que tenha vários formatos e tipos. E é isso que vou esclarecer para você entender melhor sobre o assunto. Antes de falar dos tipos e modelos, deixa eu falar como funciona o cartão de memória na máquina fotográfica. No processo digital, a luz entra através da lente e é transformada por meios eletrônicos em números binários. O sistema binário é o formato que utiliza apenas dois valores para representar suas quantidades. É o sistema de base em 2. Esses dois valores são 0 e 1. Esse sistema é a linguagem dos computadores. Então a fotografia digital que a gente conhece nada mais é que uma sequência de 0 e 1. Mas isso não é o tema no nosso vídeo. Vamos cuidar de entender de cartão de memória. E continuando, depois que esse gráfico binário é criado, passa por um equipamento chamado buff, que tem na nossa máquina fotográfica. Esse buff é como se fosse uma válvula que vai enviar o arquivo para ser arquivado no cartão de memória. Se o seu cartão não tem muita capacidade de receber essas informações com tanta velocidade, o que vai acontecer é um aviso chamado busy, que quer dizer ocupado, e sua câmera vai parar de fotografar ou filmar. Nas câmeras modernas, como a Canon 1DX Mark II, por exemplo, chega a fazer 14 disparos por segundo de fotos em alta resolução, e quando está filmando, até 16 frames por segundo. Isso resulta em muita informação que precisa ser arquivada rapidamente para a câmera dar sequência aos trabalhos. Por isso que você precisa de cartões rápidos para não interromper o fluxo de gravação do buff para o cartão. Agora que você já sabe a necessidade de cartões rápidos, então aguarde um pouco que vamos falar sobre isso adiante. Mas agora vamos falar sobre modelos de cartões existentes. E o primeiro modelo é o Compact Flash, ou CF. É esse carinha aqui. Esse carinha é um pouco maior, mais resistente, tem grande capacidade de recebimento de arquivos. Geralmente é usado por máquinas profissionais. Outra coisa sobre esse cartão é que os conectores são internos, diferentes de outros que ficam à vista. Ele também geralmente é mais caro que os outros tipos de cartão. Outro modelo de cartão de memória é o SD, ou Security Digital. É esse camarada aqui. Ele é bem popular, pois a maioria das máquinas fotográficas usam esse tipo de cartão. Diferente do CF, os cartões SD têm conectores expostos e requer muito cuidado para não danificar. E também o próprio cartão é mais frágil. Os cartões SD são disponíveis em três formatos: SD, Mini SD e Micro SD. Os Micro SDs são usados em drones e também aparelhos celulares. Ainda na categoria de SD existem os SDs wireless ou Wi-Fi.
Esse modelo serve para transmissão online de vídeos e fotos. E como funciona? Ele emite um sinal de Wi-Fi, que é captado pelo celular ou outro dispositivo de onde as imagens são captadas e podem ser transmitida quase em tempo real. Agora que você já descobriu que existem modelos de cartões de memória diferentes, saiba que também existem classes diferentes. E essas diferenças basicamente estão ligadas à capacidade de armazenamento dos cartões e à intensidade de fluxo de entrada para armazenar. Essas duas características dos cartões são determinantes para que você possa ter um cartão adequado para a tarefa que você deseja para sua câmera digital ou filmadora. Então vamos destrinchar essas duas características. A primeira é pela capacidade de armazenamento. O que isso quer dizer? Nada mais é o que o cartão comporta de informação. Na prática, é a quantidade de fotos que vão caber dentro do cartão. Na capacidade de armazenamento, existem três variações. O primeiro é o SD, que tem capacidade de armazenamento de até 4 GB. O segundo é o SDHC, ou High Capacity. Tem capacidade de armazenamento de até 32 GB. E por último é o SDXC, ou Extra Capacity. Tem capacidade de armazenamento de até 2 TB. Agora que já sabemos as classificações por capacidades, vamos entender a classificação por intensidade de fluxo de entrada no cartão. A grosso modo, podemos dizer que é a boca de entrada do cartão, ou seja, o tempo que os arquivos são processados para ser armazenados no cartão. Daí, os SDs foram divididos por classe. Classe 2, que armazena até 2 MB por segundo, o que seria um cartão considerado muito lento. Classe 4, armazena 4 MB por segundo. Classe 6, 6 MB. Classe 10, 10 MB. Existem também as classes UHS Speed Class, que é esse símbolo aqui, o 1, armazena até 10 MB por segundo. UHS Speed Class, que é o U3, armazena até 30 MB por segundo. Por fim, ainda chamada classe V. Na classe V6, gravação de 6 MB por segundo, compatível com vídeos Full HD. Classe V10, gravação de 10 MB por segundo, compatível com gravação de vídeos 4K. Classe V30, gravação de 30 MB por segundo, compatível com vídeos 4K. Classe V60, gravação 60 MB por segundo, compatível com vídeos de 8K. E classe V90, gravação de 90 MB por segundo, compatível com vídeos 8K. E quanto ao tipo de cartão que a sua câmera usa, é bom consultar o manual. A minha velha guerreira, minha Canon 5D Mark III, tem dois slots para cartão. Usa um cartão CF e um cartão SD. A Canon 1DX Mark II tem dois slots de cartões CF. Uma coisa interessante são esses adaptadores para cartão. Esse aqui é para adaptar um cartão SD no slot de CF. Esse aqui é um cartão micro SD para um slot de cartão SD. E agora que você já entendeu os tipos e classes de cartões, a recomendação é que invista um pouco mais para comprar um cartão de boa qualidade. Isso é fundamental no resultado da sua fotografia ou vídeo. E outra coisa importante a falar sobre o cartão de memória é que tem uma durabilidade muito grande. Serão muitos anos e anos de uso, mas precisa alguns cuidados bem simples para ter essa durabilidade. Como, por exemplo, evitar umidade e também guardar sempre na caixinha plástica que vem na hora da compra. Não usar cartões que não aguentem a compressão da sua máquina, porque vai esquentar e vai dar pau. E por último, compre sempre cartões originais. Na descrição do vídeo, vou deixar alguns links de cartões confiáveis e cartão de boa qualidade, para você que está interessado em comprar um cartão de memória. Mas mudando de assunto, esse vídeo vale ou não vale um joinha? Então sapeca o like aí, porque eu vou ficando por aqui. Deixe um forte abraço e, se Deus quiser, a gente se vê no próximo vídeo!